E aí, gente? Aqui é o Matizano e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos para mais um episódio de Logo Game. Então vamos continuar o nosso negócio aí, o Logo Game. Bem, no último vídeo nós tivemos aqui os logos de bancos das melhores marcas de bancos aqui. Foram 50 marcas de bancos que nós resolvemos os logos. Opa. Certo, resolvemos os logos de bancos. E hoje vamos já continuar resolvendo os logos, dessa vez de marcas de supermercado. Certamente hoje vamos resolver os logos de marcas de supermercado. Que é o Retailers One, Retailers One. Bem, vamos já indo resolver os logos. Bom, certamente nesse pack aqui tem 50 logos de marcas de supermercado e outras coisas. Supermercados e lojas que tem aqui são 50 logos que a gente vai resolver neste vídeo aqui. Que a gente vai resolver neste vídeo. Bem, o primeiro logo tem a letra R na primeira e a letra K na última. Certamente a gente não sabe o nome do logo. Já gastar aí as dicas que nós temos. Primeiro logo foi resolvido, Rail Shark. Veio achar que é o primeiro logo resolvido. Bom, próximo logo tem a letra M e a letra A, que certamente é M. Mais um difícil que é Mercadona. Supermercados de confiança. Bom, próximo logo aqui, um logo fácil que nós temos aqui, Carrefour. Ou simplesmente Carrefour, que é a escrita. Carrefour, que é um supermercado francês, que certamente é um dos maiores hipermercados do mundo. Bom, próximo logo. Tem as letras GAP, GAP. Mais um logo que eu sei, GAP de roupas. Bom, próximo logo. Tem as letras S e R. As letras S e R, mas vamos ver aqui que é show. Show, show, show. Bem, a gente não sabe o logo, que é muito difícil para nós. É a Shoprite. É uma loja cooperativa de supermercados. Certamente fica em QB, QAB. Em Nova Jersey. Certo. Próximo logo, logo número 6. Também difícil pra caramba. Mais um logo difícil que é Zillis.
Zilis, mais um logo aqui resolvido. Zilis. Próximo logo aqui. Certamente a letra E na segunda e a letra R que já apareceu aqui. Mas certamente eu não sei nada de supermercados. PetSmart já é o logo de é um pet shop. Bom, próximo logo tem a letra I e G. Certamente é índigo, índigo. Mais o logo resolvido, índigo. Que é uma loja de móveis. É uma livraria. Bom, próximo logo. Esse logo aqui é fácil porque eu já sei desse logo. Best Buy. Best Buy, boa compra. Best Buy. Que é escrita, a pronúncia é Best Buy. Pronto. Bom, próximo logo. Mais um logo fácil, uma estrela aqui. Tem a letra D e S. Mais cinco letras. Que está fácil é Ducks. Não. Ducks, não. Dicks é o nome do logo. Dick's Sporting Goods, que é uma loja de esportes. Bom, próximo logo tem a letra W. Certamente é a letra W que tem uma referência de um grupo que eu sei, grupo de música, que eu conheço muito bem. Tem a letra W. Que é o Walgreens. Tem que é o Walgreens. Walgreens. Mais um logo resolvido, Walgreens. Bom, próximo logo temos aqui é B. PS, certamente é a sigla BPS que vamos resolver aqui, que é boss P. Boss P. Show. Bom, não sei, mas opa. É, não tem letra P não, não. Bem, é difícil este logo. O nome do logo é Bass Pro Shops. Bass Pro Shops. Que é uma loja de pesca. Bom, próximo logo tem a letra A e M, que é Home. As cinco letras que vamos ver aqui, que é home, yuppie, yuppie. Bom, certo, então vamos. Ah, é Home Depot. The Home Depot, que é de material de construção. Bom, próximo logo, logo número 14. Também é muito difícil deste logo aqui. Já o nome do logo que é Delia Easy.
Deliaise, mais um logo de loja. Próximo logo, logo número 15, Louis. Que eu já sabia desse logo aqui, Louis. Também já é uma loja da América. Bom, próximo logo aqui tem um gato. Que é gente, que é gente, gente, é gente tiger, ou seja, tigre gigante, o nome do louco, que é uma loja de desconto do Canadá. Certamente é a maior loja de desconto do Canadá. Giant Tiger. Bom, próximo logo. Certamente é Toys R Us. Toys R Us. A letra R que está virado. Está invertido a letra R. Mas o nome que é Toys R Us. O nome do logo. Toys R Us. Que é loja de brinquedos para bebês. Bom, próximo logo. Mais um logo faço aqui. Que também teve referências em filmes que a gente viu. Que eu vi. Muitas referências de filmes que temos. Deste logo aqui. Certamente que faz muitas referências em filmes. Mas eu não sei o nome dele. Que é Cos, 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 Cos. É Cosoco? Bom, vou chutar Cosoco. Cosoco não é? É, certamente é Cóstico. Cóstico é mais uma loja. Certamente esta loja Cóstico que fez um monte de referências em filmes que certamente já tem a Cóstico. Bem, próximo louco. Dessa vez é diferente este louco, que é T. É o que é o B-Story. Certamente é uma loja de cervejas. O T B-Story. Bom, o próximo logo. Já este logo que tem cinco letras, mais a vírgula em cima. E a letra S. Certamente é Macy, o Macy's. Mais um logo resolvido, Macy's. Bom, logo número 21. Dessa vez é difícil, três estrelas. Certamente. Bom, tem a letra P, que tá aí a letra P e o I, Publix. Mais o logo resolvido aqui, Publix. Next. Próximo logo tem seis estrelas na primeira palavra e quatro na segunda. Que a quatro é three.
Dorothy. Mais um logo resolvido, Dorothy. Ou One Dorothy. Bem, próximo logo. Tem a letra B. Exatamente é o e loja. Ou a loja. Bom, que eu vou chutar TB. Begai. O B. O B Bagain Shop. B Bagain Shop mais o logo aqui. O T Bagain Shop. Ou simplesmente B, o TB e S. O TBS com ponto de exclamação depois do B. Bom, próximo logo. Tem sete letras aqui, o próximo louco, que é Big, talvez é Big, Big Boots, não, Big Lots, mais um logo resolvido aqui, Big Lots, uma loja de sete. Próximo logo, logo 25. Certamente eu sei esse logo, que é um alvo. E alvo em inglês, que é target. Se eu estou correto, target. Target, mais um logo resolvido aqui. Target. Certa é uma loja de roupa, sendo a segunda maior loja de roupas de descontos nos Estados Unidos. Próximo logo aqui, tem as letras RAC. É uma, certamente uma mercearia que tem eletrônicos. Certamente é uma loja de eletrônicos que tem. Já na gringa. Bom, eu vou chutar que é Rent a Center. Rent a Center é uma loja de eletrônicos, fundado em 1986. Rent a Center. Next, mais um logo aqui. Este logo que é Betty. É, vou chutar que é, não, que é Betty Bean White. É uma loja de cama e mesa e banho. Não, não é Betty Bean White. O B Wint. Não, não, não é. Seja cama, mesa e banho. Betty Bean Won't. Mais um logo aqui. Cama e mesa e banho. Bom, próximo logo. Esse logo aqui que é o novelo de lã. Começando com as letras O e M.
Bem, o próximo logo que é o Office Max. Office Max, mais um logo resolvido aqui. Office Max. Certamente estava resolvendo os logos, as combinações para completar um logo. Certo, o próximo logo aqui tem a letra F e P. FP. Certamente é uma loja. O Future Shop, que é a loja do futuro. Future Shop é uma loja de eletrônicos no Canadá. Certo, próximo logo aqui temos cinco letras. Mais um logo aqui, certamente eu sei o nome do logo, que é Tesco. Tesco, mais um logo aqui, que é loja de mercearias. É uma mercearia. Bom, próximo logo tem a letra SS. Que certamente já esse logo muito fácil, que é Sears. Sears é outro, uma loja de departamentos da América. Bom, próximo logo aqui tem a letra T no início, a letra X no final, que é Max, ou simplesmente Titi Max. Não, não é o T TJ Max, TJ Max, uma loja de departamentos também da América, que nós resolvemos esse logo. Certo, próximo logo tem a letra WIS, certamente eu não sei o desse logo, que é muito difícil esse logo, mas eu vou chutar aqui, não tem. Não, não sei se logo. Então vamos revelar aqui. É Winners. Winners, que é mais um logo de departamentos canadenses. É um logo de departamentos no Canadá. Próximo logo aqui tá letras IJ. Também é um logo fácil aqui. Logo japonês, se eu não me engano. Bom, não é um logo japonês, mas parece. Bom, vamos ver aqui as letras IJ, que já estão lá, e as letras EER. Bom, simplesmente vamos resolver aqui. É Major. É certo, Major, mais um logo aqui. É um hipermercado regional americano chamado de Major. Bom, próximo logo aqui da letra K e um R no final,
simplesmente muito conhecido na gringa, ou simplesmente Crocker. Bom, cadê o K? O K? Bom, começa com a letra K. Achei a letra K e agora vamos ver se é Kroger ou Kroger, mas o logo resolvido aqui, Kroger. Bom, próximo logo é também logo de loja do Canadá também, que é Canadian Tire. Ou seja, pneu canadense. Ou seja, pneu canadense. Canadian Tire. Pneu canadense. Certo, o próximo logo aqui tem seis letras, cada palavra tem três. É fácil, uma estrela aqui que é T, simplesmente que é um T. Bom, só tem uma letra R, ou T-Bay, a baia. Hudson's Bay Corporation. Mais um logo resolvido aqui. Next, próximo logo. Também um logo muito fácil aqui, que a letra é Sans, mas a segunda palavra simplesmente eu não sei, mas vamos ver aqui. Sans Club. Ou Clube do Sans. Que é mais um logo de departamentos, Warehouse Clubs, que atualmente está operando o Walmart. Sam's Club. Próximo logo aqui. Também é muito fácil, que certamente dá para dizer que é AutoZone. AutoZone, mais um logo resolvido aqui, que é de auto, é uma loja de auto, de partes automotivos e acessórios dos Estados Unidos, ou seja, uma autopeças que desse logo tem, sendo a segunda maior loja de autopeças nos Estados Unidos, o AutoZone. Bem, próximo logo. Mais um logo de supermercado. Tem a letra A no início. E tem quatro letras. Tem a letra A que já tá aí. E a letra D. Bom, eu não sei se mais vamos revelar. E o logo que é. ALDI, que é um logo de supermercado também, fundado na Alemanha. Bom, próximo logo aqui, o logo 41 dos 50 logos que a gente está resolvendo aqui. Tem a letra W e a letra S. Simplesmente um logo não é fácil não, mas vamos revelar aqui qual é o logo. É o Wow Waltz. Certamente é o maior super. É o. Certamente
É o maior supermercado barra mercearia da Austrália, fundado em setembro de 1924, segundo a Wikipedia, que nesse jogo, certamente a fonte desse jogo é a Wikipedia. Bom, próximo logo, mais um logo de computação eletrônico. Simplesmente Ace Hardware, que é outro logo de lojas de eletrônicos. Bom, próximo logo aqui. No, na primeira letra tem a letra S e na última letra é, não. É, foi um engano. A letra M na primeira e a letra S na última. E tem uns logo aqui. Bom, vamos revelar aqui que é Michaels ou Michaels. Mas o logo resolvido aqui, Michaels, que é a loja de decoração. Lojas de decoração, cama e mesa e banho. Michaels. Mais um logo difícil para nós. Certamente tem quatro, tem três letras aqui. Bom, mas vamos revelar aqui qual é o logo. Bom, vamos ver aqui que a loja da. Bom, a loja da Quinta Avenida. Simplesmente eu vou dizer que é a loja da Quinta Avenida, se eu não me engano. Certamente bem, o logo é fácil, mas vamos resolver aqui qual é. Saks Fifth Avenue. Certamente é loja de multifuncional. Bem, próximo logo aqui. Mais um logo muito difícil para nós. É qual é o logo? Não é Tidy H? Bom, esse logo até que é fácil. O nome do logo é Rite Aid, que é uma loja de drogaria. É uma drogaria nos Estados Unidos. Bom, próximo logo aqui. Mais um logo difícil para nós, que é o 1 Million. Ou 1 dólar. Certo, não vou gastar meus índices porque certamente tá acabando aqui. Dolarama, mais um logo aqui. Dolarama, que é a loja canadense. Próximo logo aqui, mais um logo difícil para nós. Mas tá acabando aqui. Será que vamos aguentar ou não? Que temos aqui a letra UV, a letra E que está no fim e se é Village.
Bom, vou chutar aqui que é. Ou seja, valor e vírus. Tá certo, valor e vírus. Mais um logo aqui. De departamentos. Próximo logo aqui. Mais um logo médio que nós vamos resolver aqui. Bom, é uma loja de jogos. Simplesmente é GameStop. Se é GameStop. Bom, GameStop, mais um logo resolvido. Loja de eletrônicos, videogames e internet. Que a sede é em Grapevine, em Texas. Bom, penúltimo logo aqui. Este homem aqui simplesmente quer uma loja de esportes, se eu não me engano, que é o Footlocker. Mais um logo resolvido aqui, Footlocker, que é loja de esportes e também de sapatos também. E por fim, logo 50, já faltando 10 ints para terminar. Esse logo que é muito fácil, que nós resolvemos aqui, Louis. E acabou. Reuters One. Bem, Louis foi o último logo resolvido. Certamente porque tem dois logos de luz que nós resolvemos aqui. Uma que nós resolvemos no iniciozinho, do início para a metade, e uma que nós resolvemos no fim do pack. Bom, 50 logos de lojas, o departamentos já concluídos. 50 logos de marcas de lojas e supermercados que nós resolvemos aqui. Lojas e supermercados. Já completando aqui 280 logos resolvidos no total. Bom, próximo logo. Já esse logo que simplesmente pode ser difícil, porque esse logo aqui que é o logo dos doces. Certamente esse logo de doces. Tem alguns doces que eu não sei muito bem, porque é muito difícil que é ser simplesmente muito difícil para resolver. Mas vamos tentar resolver esses logos aqui, que são logo de doces. Que tem, mas vamos tentar resolver os logos de doces já no próximo vídeo de Logo Game. E com passar nos resolver esse de logos, também tivemos já novos logos que vamos descobrir já nos futuros episódios. Primeiro é o logo de música, que simplesmente é fácil, logo de música. Tem umas músicas que vocês já conhecem aqui. Certamente para quem adora música e quer tentar resolver o logo de música, só simplesmente. Você quer aqui o episódio de músicas, do pack de músicas, para resolver aqui, para ver se você gosta mesmo de música. Outro pack que nós desbloqueamos, que são os logos do alfabeto.
Os logos do alfabeto certamente está por ordem alfabética, do A até o Z. Temos aqui os logos que a gente conhece e outros que eu não conheço. Se vocês conhecem, com base no seu conhecimento, são 50 logos de alfabeto. São 50 logos de alfabeto que são muito fáceis aqui. 50 logos de alfabeto muito fáceis, e para alguns que não são fáceis, com base no conhecimento de mim mesmo e do conhecimento de vocês, caso vocês conheçam o logo, comente qual logo do alfabeto vocês conhecem aqui. E por fim, logo de basquetebol. Certamente logo de basquetebol, que podem ser logos, ou seja, são times da NBA que estão aqui. Certamente de basquetebol, que são times da NBA, que vamos resolver aqui nos futuros episódios de Logan. Que são times da NBA, ou que não são da NBA. Bom, mas então, este vídeo vai ficar terminando por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixe um like, se inscreva no nosso canal para ter mais vídeos e mais coisas ao mesmo tempo. E também não esqueça de ativar o sininho para ter notificações de vídeos novos. É só ativar o sininho e pronto. E também não esqueça de curtir a nossa página do Facebook e também do Google Plus, a rede social do Google, e seguirá no nosso Instagram, Matizano Underline Oficial, que você verá fotos que eu tiro durante a minha jornada que eu estou fazendo. E se inscreva no nosso canal, que a nossa meta é completar 1.000 inscritos. Isso mesmo, 1.000 inscritos que vamos completar aqui. Ou já que completou, porque esse vídeo pode ficar ao ar. Já se o canal atingir 1.000, já está sendo 1.000. Ou se não, se inscreva para chegar até 1.000 inscritos. E simplesmente bater esta meta que a gente quer muito para o nosso canal. Bem, então é isso aí. Sou Matizano e até mais um vídeo aqui já pelo canal Matizano, que é um lugar de ser, canal Matizano.